O novo prédio, chamado de anexo, construído pela Assembleia Legislativa da Bahia, ao ser inaugurado, contou com presenças ilustres, como a do governador do estado. Nós, do Metanoia, nos fizemos presentes. A marca do administrador não é a marca material. Por exemplo, o governador Jacques Wagner fez grandes obras na Bahia, estradas, escolas, postos artesianos, postos de saúde, hospitais. Mas a grande marca do governador Jacques Wagner é uma marca que não deixa, que não gastou um real sequer. É fazer um governo democrático, fazer um governo republicano. E eu fico muito feliz por estar aqui presente também, colaborando, incentivando, estimulando, sempre reverenciar boas memórias. Quem deu exemplo na vida pública tem que estar sempre na memória das pessoas. E a Assembleia reconhece, sim, o trabalho, a personalidade que foi o senador Jotair Magalhães. Fico muito satisfeito em perceber a sensibilidade do presidente Marcelo Nilo, de todos os membros desta casa, em fazer a sua homenagem. Fico feliz de saber que os poderes dentro do nosso estado, todos eles têm buscado conquistar uma infraestrutura melhor para o trabalho. Essa casa é a casa do povo. Homenageamos esse grande homem público. Além de ser um dos homens mais sérios que eu conheci na vida pública, é o homem que deixou uma marca aqui no Poder Legislativo. O novo anexo da Assembleia Legislativa homenageou o senador Jotair Magalhães.